Bora, mano. Vamos lá. Sobe daqui, Playboy! Coloca um pouquinho só, caramba. Pera, mano. Já tá dando merda? Sai! Se liga no trânsito. Oh, meu Deus, hein. Peraí. Vamos passar aqui. Quem? Eu não roubei a calça, não. Tá olhando o quê? Eu... Parada aí. Não dedura. Não dedura, cara. Pera aí, Vicky. Otário. Mano, mal comecei, mal cheguei. Vou pegar a fuscona falsa aqui do Paraguai do Camilo e vou embora. Olha aí. Aquele vacilão que me derrubou da carroça atirou em mim lá, olha lá. Tem que levar a cacete. Ô, maluco, desce. Sai daí. Vambora. Aê, galera. Pega a chat dele, mano. Aí, a polícia, mano. Acelera. Fuscona. Olha só aí, ó. Pera aí, mano. Nossa, o John beijou a pedra. Não, mata o cavalo, não. Seu imbecil. A polícia tá aqui em cima. Olha no mapa. Tô me caçando os guardas, velho. Eu queria pedir um minuto de silêncio pra esse cavalo aqui. Ô, magrelinho, você descanse, pai. Fuscona. Tem gente aqui, mas isso aí é mal ou bem? O que que é aí? Vamos ver. I told you, get low. Cala a boca, mano. Ah, é? Eu também tenho aqui, ó. Você vai ver. Cheira a bala. Pera aí, olha o cavalão branco, ó. Olha, bombadão, vai lá. Quem tem pena é galinha. Eu não tenho, não. Olha lá, vou roubar ainda, ó. Deixa eu ver. Quero comida pra comer. Não me diga. Ai, cara, deita aí no fogo aí. Ô, maluco. Cadê teu cabelo? O fogo chupou. Fuscona. Eu? Pera. Calma. Calma aí. Mas cavalo toma bomba, ó. Derruba todas essas árvores! You can go. Pera aí, ô, o branco ruim, ó. Ah, é? Não é que pode, ô. Olha, maluco sentado num barril. Xinga ele. Seu vagabundo. Ah, tá armado, tá? Pera aí, pera. Calma. Yeah. Ah, não, aí não. Bora, vamos atrás. Vou te pegar, mano. Maluco ruim de mira. Vem cá. Okay. E agora, hein? Não atira, não. Não. Abaixa o revólver. Não. Ó, galera. Larga essa arma. E agora? Tu vai me matar. Olha só. Peguei um chapeuzinho. Easy. Olá, senhorita. Hi, miss. This only ends well if you give me a... Nossa, que eu fiz, mano? Hoje pra nem falar com a moça que é cadeia. Que isso? Olá, senhora. Hello there. Ô, senhora, você tá lixando a unha com luva? E aí, tiozão, beleza? Quero comprar as roupas, mano. Pera aí, cadê as roupas? Oxi. Aí, eu comi mais tarde um docinho. Quero chocolate, aí, ó. E também quero seu boneco aqui, mano. Vou dar pro Jack, meu filho. Sou bem macho. E ela tá lá, ó. É aqui, ó, alfaiate, vamos lá. Olha que jogo bonito, que jogo gostoso, é isso aqui, ó, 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 ó. E aí, tiozão? Tô muito doido. Peraí, o que tá acontecendo aqui? Treta! Ixi, tá tendo a treta aqui, ó, treta de bar, ó. Olha lá. É o tio, ó. Peraí, tio, deixa comigo. Vem, mano, vem. Vem tranquilo. Não mexe com o tio, não. Caramba! Entendeu? Aí, ó. Quero que passe a zero. Calma aí. Aí, mano. Nossa, muito louco, ó. John Marshall Trevor. Olha lá, ó. Curti, muito louco, mano. Olha lá, só o bigodão dele. Ó, valeu, bigodão. What? Tem umas gatas aqui, ó. Ixi, gata nada, ó, tudo dragão. Aí, ó. Opa. É agora que eu vou trair a Abigail. Só tem dragão nessa cidade, ó. E aí, você é casada? Agora eu tô a fim de relaxar. Hein? Que é, mano? Eita, é tua mulher? Olha o pornão. Vem então! Errou! Filha da mãe! Sai daí, mulher! Pega ele, John! Ah! Ô, louco, hein? Acho que era a mulher dele. Sorry, lady. Money now. Vai, dá o dinheiro. Ladrão! Opa, cheguei no boteco. Vou encher a cara até de manhã agora. Vou lá dormir. Aluguei um quarto aqui, ó. Seguindo o quê, cara? Quero dormir. Sai daí, mano. Sai, cara. Oxi. Pera aí, ô, dou um choque, caramba. Pera aí. Esse controle da Sony não dura nada, pilha. A bateria aqui. É verdade. Lavando a careca.
pra ficar lisinha. Tô tomando um banho aqui, mano. O banho custou 25 centavos. Foi caro, hein? Tá caro o banho. John Marston, safadão. Opa, essa mão foi aonde, hein? Frega meu braço aí. Vai lá. Não, esse braço não, fia. Falou, mulher. Obrigado pelo banho. Bye, hon. Falou, parceiro. Agora eu tô cheiroso. Sai daí! Cala a boca. Olha, é caçador, então. Peraí. Pera aí. Vai, John. E ele tá lá, ó. O maluco nem desconfiou. Puxa. Puxa. Olha o tamanho do bicho, galera. Largar mão de ser besta. E aí, mulher, trouxe a comida. Aqui, ó. Rango pra nós aqui. Eu mesmo cacei. Que mulher, vai lá fazer. Vai lá. Olha só. Os El Lobos, gangue de mexicano aí. Come. Ixi, eu tiro. Aqui, ó. Mão na boca, caramba. Vai. Abaixa. Mais um. A cabecinha ali, ó. É, no coquinho. Foi. Senta o dedo. Coquinho. Toma. Mais um. Olha ele aí. Olha o mexicano vindo, moleque. Capota. You're all dead. É, acabou. Uhul! Ah, é? Bora relaxar. Bom dia. This is how it has to be. Pera, cara, pera, mano. Okay, then. Help me! Cala a boca! Falou! E você vai encarar? Vem, cara, vem. Vem! Ué! Não consegue, né? Ô, galera, ó. O que aconteceu? É só ele pular. Ele tá com a faca na mão, ó lá. Burro! Eu matei o cara com um tiro no pé. Quê? Eita, calma aí, mano. Nossa. Calma, lugar desse teu. Calma, eu tô indo embora. Desculpa. Vou logo roubar, que é ruim. Tô roubando tudo, mano. Você é louco. Ladrão me dá orgulho. Ô, Fuscona. Ô, Fuscona, hein. E aí, bom dia. Que isso, mano? Vem então. Pega ele. Ó, John, mano. É. Eita, mano. Pega ele. Nossa, o que aconteceu? Fica nele. Fica nele, vai, John. É. Toma na testa. Pra ficar esperto. Vou abrir aqui e soltar todas as vacas. A vaca vai ser livre. Bora. Vai, galera. Olha lá, ó. Que isso? Ô, vaca. Nossa. Oi, mano. Pera a vaca. Vai. Aí, ó. Oxe, o cara morreu na pia lá. E aí, maluco? Vaza. Nossa senhora. E aí, galera, tem café aí? Com licença. Cala a boca, caramba. Vamos lá, bora pro deserto. Sou desse chão onde o rei... Pega ele. Nossa senhora, a cabeça era. Mais um. Beleza. Deu lobos aqui, não. Olha só, essa área é minha, deserto é meu. Mentira. Peraí, deixa eu ver isso aqui. Olha. John Marston agora é um Del Lobo mexicano. Arriba lá, ó. Gostei. Ô, maluco. É, não foi eu não, viu? Os caras caíram do cavalo. Foi eu não. Passa batido, finge que não viu. Xaô. Nossa senhora. Vem. Quem por trás aqui lá, mano? Vai, John. Não, mano. Sai pra lá. Mais um. É outro. Pega ele! Pega ele! O caixão? Sai daí, mano! Olha lá! O cara aqui! Toma na cara! Vem! Aparece! Rachamos o olho dele de tiro! Ah, tá fugindo, né? Vai fugir não! Fica parado! O cara não para, ó! Oi, mano! Para de espernear, para! Oi, pra essa minhoca!
Vamos, moleque. Cagão ainda. Vem, aparece, vem. Vem. Chegou? Nossa! É três fedendo. Nossa, que jogo maravilhoso, mano! Atirei nos dois. Vem me caçar, vem. Aqui não, fi. Olha isso. Esse jogo, fala que esse jogo é uma delícia. Tão vindo. Pegou. Sabe cacto, caramba. Pegou. John Marshall de México. Vem, mano, pode vir. Vai me matar. Aqui, ó. É o último? Acabou. Bora, Fuscona. Mano, dei a cabeçada em um urubu aqui. Aqui é a delegacia. Ô, delegado, eu trouxe um bandido pra você aqui, ó. Cadê o delegado? Vai lá, mano. Sai, fica aí. Não é pinga, não? Você veja ruim, mano. Não gostei, não. Nossa senhora. A polícia. Galera, vou nessa aí. Trouxe aqui um Red Dead Redemption 2. Esse jogo aqui é uma delícia. Vamos nessa aí, galera. Falou. Até outro dia.